quando Deus escolhe um homem pra usar, Ele levanta, não importa a hora e o lugar. Foi assim com Davi, quando estava ali cuidando do rebanho de seu pai. E em meio às ovelhas adorava. Davi com sua harpa dedilhava. Pois quem é adorador sempre adora ao Senhor, sem plateia, em qualquer lugar. De repente algo acontece em Israel. Deus olhando pra Davi chama Samuel. Ô Samuel, ouça o que eu digo. A Saul eu rejeitei. Desce a casa de Jessé. Ungirá um novo rei. Enche o teu vaso de azeite e vem. Desce a casa que eu te ordenar. Vai, Samuel, unge meu escolhido, que eu levanto para reinar. Ele é o menor da casa de seu pai. Eu vou mostrar que ele é capaz. Ele é segundo o meu coração, pois tem andado em minha direção. Deus nesse dia escolheu você. Tu és aquele que vai receber unção dobrada como o rei Davi. Esta unção está descendo aqui. Vai ter banquete para te honrar. E essa mesa Deus vai preparar. Já está reservado o seu lugar. Ninguém se assenta até você chegar. Contemple a reunião, Davi com seus irmãos. O profeta chegou com a botija na mão. O óleo vai descer, você vai receber. O sobrenatural começa a acontecer. Se aqui tem Davi, meu Deus vai te ungir e vai te levantar. Gigante vai cair. Ovelhas, só que o nosso Deus, Ele é especialista em visitar anonimatos e erguer pessoas para reinar. Quem sabe você está me ouvindo agora? Ninguém sabe do teu nome, ninguém sabe da tua história, ninguém sabe as guerras que você enfrentou. Mas hoje, Deus marcou um encontro com você e Ele me trouxe aqui para dizer: